Fiat Amazonas Tatuapé para você comprar o seu seminovo, carro revisado com garantia. E ó, pode trazer o teu comprovante de pagamento, eles estão falando que vão pagar muito bem. E você tem que comprovar isso vindo até aqui. Olha só que bacana, chegando primeiro é o Voyage 1.6 completo 2019 por R$43.990. Corolla lindo 2.0 XEI automático 2017. Belo automóvel por R$72.990. Sentra 2.0 automático 2012 por apenas R$31.990. Quer mais? O Onix LT 1.0 completo 2017, bom para aplicativo por apenas R$34.990, super econômico. Fiesta 1.0 2014 por apenas R$29.990. Tem outros seminovos que você encontra nas outras unidades. Tem a Fiat Amazonas pertinho de você. Tem no Ipiranga, Casa Verde, Vila Guilherme. Vai mostrando o estoque. Tem mais. Tem também em Pirituba, Radial, Sumaré, Pacaembu, Santana e aqui no Tatuapé. Avenida Celso Garcia, 5.335. Telefone 3456 1000. Fiat Amazonas, corre para cá. Vai sair negócio!